Bom dia a todos. É uma enorme alegria estar aqui nesse primeiro programa integrado aqui da escola, de todos os programas, mestrado acadêmico, GVLO, graduação e mestrado profissional, ainda embrionário, mas que, de certa forma, está presente. Essa iniciativa é do Núcleo. Eu queria contextualizar um pouco vocês, qual que é a proposta hoje do projeto, como vocês se inserem, e apresentar um pouco alguns membros do Núcleo que estão aqui. Queria agradecer especialmente com o diálogo com a graduação, representando aqui a Cássia, o Alexandre Pacheco, ex-aluno de vários programas aqui da escola e membro do Núcleo, e o Guilherme, e o professor Garcês, que é conhecido de todos, né? Esses são os membros do Núcleo. A gente teve um crescimento agora, porque os mestrandos agora são vinculados ao Núcleo de Metodologia também, por conta do crescimento dos projetos. Só para a gente entender de onde a gente está falando, desde 2011, com o ingresso do professor Oscar na direção, houve uma reorganização do Núcleo de Metodologia, que ele acabou passando a ser um núcleo central da escola como um todo, com todos esses programas que eu mencionei, desde o mestrado profissional e acadêmico, GVLO, inclusive, e graduação. Então, ele acabou sendo um ambiente que circula e forma professores em todos esses programas. Então, é isso que a gente tem esse esforço de fazer, essa unificação. Basicamente, o núcleo tem dois tipos de atividade, uma voltada para o âmbito externo. A gente acha que a escola ainda dialoga muito pouco com outras instituições de ensino no Brasil e também no exterior. Então, o núcleo tem essa missão de trazer esse diálogo, que a Direito GV já construiu muitas práticas de ensino com esses mais de 10 anos. Então, como dialogar com outras instituições, nível nacional e internacional? Então, para isso, a gente tem montado aí um esforço de uma rede de boas práticas de ensino. A gente, inclusive, tem um evento com várias instituições que o Alexandre vai falar um pouco melhor. Esse evento, ele congrega instituições de diferentes perfis e diferentes regiões do Brasil. E acaba sendo uma rede muito interessante aí de trocas de experiência. Além disso, eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ver no nosso site, existe aí um esforço de um material, de vídeos, enfim, que mostram um pouco das práticas aqui da escola. Tem um famoso vídeo que é o vídeo O Gato do Garcês. Depois vocês assistam, ele vai contextualizar um pouco isso. Então, a gente tem reforçado a Direito GV para fora e o diálogo com outras instituições, que é muito importante também. No âmbito interno, a gente tem forte atividade de formação docente para os nossos professores e também laboratórios de trocas de boas práticas, enfim, e materiais didáticos. A gente está montando um esforço para montar um banco de materiais de ensino jurídico participativo para que a gente possa futuramente... isso ainda está interno, mas que isso possa virar algo externo à escola também, para a gente levar um pouco da nossa missão aí de formação. Um outro programa que a gente tem são as pesquisas do Núcleo. A gente vai lançar o Observatório do Ensino do Direito, que tem por finalidade um pouco ver o estado da arte, de como estão as instituições de ensino, como são os currículos. Hoje a gente sabe que a gente tem 1.091 cursos de direito no Brasil. Então, a gente quer entender um pouco como se dá esse contexto do ensino jurídico e, eventualmente, poder contribuir com reflexões sobre isso. Então, esse programa, Antigos Alunos, Novos Docentes, ele está centrado nessas atividades do núcleo de ensino. O professor Garcês e o Alexandre vão detalhar um pouco mais, mas a nossa proposta hoje aqui com vocês é poder ser realmente uma referência na formação de novos docentes, a escola como um todo,
ter essa rede de trocas de ensino, que é muito importante a gente trocar experiências e trocar contatos também de onde estamos, em que instituição, onde ensinamos. E, principalmente, ser um espaço de experimentação. A gente tem muitas instituições parceiras que, às vezes, também nos demandam um pouco, queria conhecer mais a escola, então, a gente poder circular um pouco pelo Brasil, divulgar as práticas de ensino. E ser um espaço de experimentação monitorado, de certa forma, que a gente possa dialogar com os membros do núcleo e com futuros docentes, o que, que a gente quer ensinar, como a gente quer ensinar, e levar um pouco da missão da Direito GV, principalmente na prática de ensino e na questão do direito e desenvolvimento. Então, queria passar a palavra para o professor Garcês, para ele contextualizar mais um pouco de onde falamos, né? Muito obrigado por estar todo mundo aqui. Acho que a gente vai tentar falar o menos possível para poder fazer mais debate, que é mais interessante a gente, né, ouvir. Mas, assim, rapidamente, complementar o que a Marina falou, eu acho que um dos motivos de ter fundado a Direito GV, ter criado a Direito GV, foi tentar transformar o ensino jurídico no Brasil. E o curioso é que essa não é uma proposta metodológica, essa é uma proposta política, né? A gente tinha uma noção muito clara que, depois da redemocratização e da estabilização econômica, o Brasil podia contar com economistas e administradores de muito boa qualidade. Gente que tinha uma formação atualizada, tinha um contato muito grande com o exterior e tinha uma atenção muito grande para o contexto nacional. O cara entendia o que estava acontecendo no Brasil. E, na parte jurídica, nós continuávamos ensinando e continuamos, em grande parte, ensinando como se ensinava no século XIX. Então, a gente começou a ter um déficit de expertise jurídica no país. As situações ficam mais complexas, a questão da regulação. A gente fala assim, não, tem que ter agência regulatória. Mas a agência regulatória é na parede. Tem que ter alguém que entenda de regulação para fazer isso. É gente que tem que fazer isso. Nós estamos com um déficit jurídico enorme. Acontece o quê? Além da gente, muitas vezes, não ter desenhos institucionais possíveis para um desenvolvimento rápido e mais justo, né? Nós deixamos fora do debate questões de justiça que são super importantes. Isso não pode ocorrer. Entretanto, as universidades, as faculdades de direito, parece que ignoravam solenemente isso. Eu acho que, muito rapidamente, há uma explicação um pouco para isso. Para as faculdades de elite, parece que as aulas não importam, porque os alunos que chegam são alunos de boas famílias, bem formados, e que vão conseguir emprego e vão conseguir trabalhar pelas suas relações familiares, pelas suas relações pessoais e pela formação pregressa. Então, em boa parte na faculdade de elite, por isso que tomar cerveja é mais importante do que ir à aula. Porque você está ali fazendo networking com outras pessoas, porque é aí que você vai circular nesse espaço de poder. A aula fica em segundo plano, né? Muitas vezes a gente vê aquela história do sujeito que, na véspera da prova, tira xerox do caderno, faz tal. Ou seja, o espaço da aula, e mesmo os professores, que vão deixando a aula para assistente, e o assistente para o aluno depois. Parece que nas escolas de elite está garantido que as pessoas estão formadas, então ali o funcionamento da escola, o sentido da escola é outro. E aí a metodologia não importa, a forma como você ensina não importa. Se você vai para o outro lado, para as escolas de massa, para as escolas que formam classes com poder aquisitivo muito mais baixo, a desculpa é inversa, mas o resultado é o mesmo. A sala de aula não importa. Não importa porque são muito fracos, não importa que o pessoal nunca vai aprender mesmo, esse cara, na verdade, não vai advogar, esse sujeito realmente nunca vai ter chance, ele só está querendo diploma. Então, nós temos um investimento financeiro, político e emocional enorme nas faculdades, e a sala de aula, para um resultado muito ruim de qualificação, e montamos uma escola de direito em que a sala de aula não importa, como se esse fosse um crime sem vítima. Mas tem uma vítima enorme, e essa vítima é o país. E acho que a Direito TV, em grande parte, tem um compromisso de rever isso, não porque é bonitinho fazer aula em círculo, ou dando cambalhota, ou cantando canção, mas porque a gente precisa pensar o direito melhor no país. Não é ensinar o direito diferente.
é pensar o direito diferente e, portanto, não dá para ser ensinado da mesma forma. Né? Então, acho que uma proposta forte aqui, que estrutura a GV, é que metodologia importa sim, sala de aula importa sim, faz diferença se você responsabiliza o aluno como sujeito do seu processo ou não. Esse esquema tradicional de ensinar direito, das faculdades de elite, faculdades de menor qualidade, reforça, sem falar, a hierarquia social do Brasil, que parece que assume que algumas pessoas, não importa o que façam, serão sempre sujeitos de direito. E algumas pessoas que não importa o que façam, são sempre objetos de direito. Tem cara que nunca vai conseguir chegar lá e tem cara que nunca vai sair de lá onde está. Então, não, a sala de aula importa para essa nova visão do direito, para essa nova visão do sujeito, essa responsabilização pelo processo, essa noção de que o direito e o futuro do país estão indissocialmente ligados. Se a gente quiser ter um país com crescimento de longo prazo, se a gente achar que indicador econômico não é a única coisa que mede o sucesso de um país. Então, a Direito TV tem tentado, com acertos, com erros, né, fazer isso. Nós tivemos o privilégio de contar com muitos valentes alunos, valentes primeiros alunos, né? Ainda estamos nessa primeira formação, valentes alunos de graduação pela primeira vez, de mestrado pela primeira vez, de mestrado profissional do GVLO, né? Que apostaram nessa experiência e está dando certo. A gente está fazendo isso que gente que pode contribuir mais para o país. E acho que chegou o momento da gente dar o segundo passo. Quer dizer, esse nunca foi um projeto pensado para ficar dentro dessas paredes. Esse é um projeto de briga grande, da gente reformar. Daqui a 20 anos, a gente perceber que nós estamos pensando o direito diferente porque a gente tem essa pauta e começou a fazer coisas aqui também, em outros lugares. Então, acho que é o momento da gente pegar a nossa experiência e tentar espalhar para outros lugares. É muito difícil. Nós temos um contexto de ensino jurídico muito complicado. Nós temos os grandes grupos educacionais, com capital aberto na bolsa, comprando instituição atrás de instituição, levando o salário lá para baixo, fazendo salas enormes e querendo que você ganhe o dinheiro, dê a sua aula, não é isso? Exatamente como todo mundo dá. Você ganha, o seu ganho é em escala. Você não quer a criatividade metodológica. Embora eles também tenham coisas boas, entendo, mas é um ambiente muito ruim. Em grande parte. Né? Os próprios alunos não querem, muitas vezes, que você adote um método que os desafia, que faz sair do lugar de conforto. O cara não quer trabalhar o dia inteiro para chegar numa sala de aula um professor que faz com que ele tenha que trabalhar, ou tenha que pensar, ou tenha que se expor. Ele quer, de certa maneira, adquirir o diploma em X prestações sem que me amole muito. Então, é um contexto de grande desafio. Mas esse é o país. O país é um país de grandes desafios. E a gente não vai mudar de uma aula para outra. A gente vai mudar de uma aula para outra. Se os nossos alunos, sobretudo aqueles que têm menos condição de ter voz no seu dia a dia, tiverem voz em sala de aula, se os alunos, sobretudo aqueles que têm menos condição de pensar sobre sua própria história, puderem fazê-lo na nossa sala de aula, isso tem transformação. Demora tempo, como tudo que é bom e como tudo que é da educação. Então, um pouco esse evento é um agradecimento, né? Mas um convite para a gente tentar levar uma nova proposta sem nenhum messianismo metodológico. A gente vai ter que ter soluções diferentes para lugares diferentes, mas levar essa proposta de que metodologia importa, metodologia escolha, metodologia tem um impacto político para outros espaços. Como fazendo isso? Tentando ampliar nossa rede de inserção e de oferecer espaços possíveis dentro dos nossos limites para início de experiência docente em outros lugares, para a troca das experiências docentes que já ocorrem, para um retorno de reflexão das dificuldades que nós temos. Quantas vezes a gente tem que dar aula para 90, para 100, para 20 mais fraquíssimos, para 15 e super afiados, né? Também ser um espaço de referência para um debate mais profundo de quais são as escolhas possíveis e o que a gente quer fazer. Então, já falei mais do que eu queria falar, mas é essa a proposta. Ou seja, é uma proposta de briga, de uma forma de pensar um direito com mais sofisticação, porque o Brasil precisa disso, sobretudo quem está mais excluído precisa disso, precisa de gente que consiga
pensar o direito e, portanto, ensiná-lo com mais articulação, com mais densidade, com mais inteligência. Então, é um espaço eminentemente prático, de união de forças, de tentar espalhar isso aqui, e a gente espera que a gente crie um grupo que vá se comunicando, que vá trocando experiência, que vá dizendo, ó, dá para trabalhar aqui, dá para trabalhar ali, eu fiz aqui, eu fiz uma aula assim, fiz um curso assado. E, como a Marina falou, também aquelas pessoas que estiverem disponíveis, nós temos recebido solicitações para cursos em várias áreas, cursos esporádicos, etc. E tal, e estamos querendo quem possa estar conosco nessa jornada. Mas, então, é bem isso. São as primeiras coisas. Já falei mais do que, como eu disse, já queria. O Alexandre fala, mas depois vamos abrir para o nosso debate, para a nossa troca, que acho que é o mais importante. Bom, a minha fala, a ideia é que, primeiro, agradecer novamente a presença de todos aqui. A minha fala, na verdade, ela está segmentada em duas coisas. Uma é como eu, como antigo aluno aqui, tanto do programa de graduação quanto do programa de mestrado acadêmico, me inseri numa discussão de debates sobre ensino jurídico aqui. E uma segunda parte da fala é contar um pouquinho a minha experiência, a minha primeira experiência de ensino como um professor regular num semestre numa outra instituição de ensino. Eu acho que o local pelo qual eu obtive as primeiras experiências e o primeiro grau de discussão sobre o que é ensino jurídico no Brasil, mas propriamente quais são os desafios que estavam na minha frente, foi o mestrado acadêmico aqui da casa, principalmente em algo que, conversando com outros colegas de outros programas de mestrado, amigos meus de outras instituições, ficou muito claro que a Direito de EV tinha um diferencial no seguinte sentido: ela propunha no curso de mestrado acadêmico um curso de formação docente. E, para além disso, o bacana não é só discutir experiência em sala de aula com pessoas que nunca tiveram essa experiência em sala de aula, que, em muitos casos, é o perfil do aluno do mestrado acadêmico. Mas é despertar, em alguma medida, algumas preocupações de como eu vou formar o meu curso. Qual a minha responsabilidade ao lidar com determinados meios jurídicos tradicionalmente estudados de determinada forma? Existem outras possibilidades? Como é que o aluno recebe isso? Enfim, e o programa de formação docente foi o que talvez tenha sido o primeiro estalo para desencadear essa série de projetos junto com o núcleo de metodologia e para despertar, eu vejo muitas caras aqui que já fizeram parte do programa do mestrado acadêmico, para despertar o interesse, inclusive, de estar aqui, de querer disseminar um pouco em outras instituições alguns compromissos, algumas crenças, algo que nós todos acreditamos aqui. Logo após eu me formar no mestrado acadêmico e, em boa parte, no finalzinho do mestrado acadêmico, do programa de mestrado acadêmico, naturalmente, eu e outros colegas, a gente recebeu diversos convites para algumas aulas bem pontuais. Assim, professores que nos conheciam, amigos que estavam lecionando em outros lugares. Eu tive grandes experiências de ensino, tanto aqui na escola, com professores da casa, como outros professores que eu chegava a conhecer no INSPER, em outras instituições de ensino, em que a ideia é você pegar uma classe de graduação e desenvolver uma atividade específica. Como essa primeira experiência de ensino, acho que talvez a minha primeira impressão foi a seguinte: eu estava todo orgulhoso de ter criado uma mapa da minha aula, de ter conseguido dominar determinados conteúdos que são, por excelência, bem complicados. Essas primeiras experiências de ensino eram na área de direito econômico e direito à concorrência. E eu me recordo até hoje de ter batido na porta do professor Garcês, sentado com ele e falado. E aí, esperando, obviamente, algo dizendo: está ótimo, está muito legal, está super bacana, meus parabéns, a sua formação docente foi concluída. Detalhe, ele era o meu professor naquele curso. E a primeira pergunta, eu acho uma pergunta justa e extremamente sincera, eu não podia esperar menos, mas foi a seguinte: escuta, qual que é o seu objetivo com essa aula? Eu tinha estudado muito, eu tinha feito algumas perguntas que eu achava relevante, mas eu não sabia o que, que eu queria que o aluno, quando entrasse na aula,
pudesse identificar, e eu não sabia o que eu queria que o aluno soubesse ao final da aula, a não ser responder algumas poucas perguntas que ali, na conversa mesmo com o Garcês, por si só não faziam tanto sentido no programa da formação dele como um todo naquele semestre. Eu não tinha conhecimento de quais eram os objetivos do professor, porque a minha conversa com o professor naquela ocasião era simples, do tipo, ah, eu vou dar esse conteúdo, ah, legal, bacana, acho que você tem condições de falar um pouco sobre isso. Em última instância, o que aquela aula se diferenciava de uma palestra? E palestra não no sentido negativo, mas se a ideia é que o curso ele tem uma unidade, aquela minha aula, muito provavelmente, ou não estava respeitando uma unidade por falta de conhecimento, ou, em última instância, não conseguia cumprir os objetivos que a matéria previa, enfim, porque eu não me preocupei com isso, eu não me preocupei em pensar isso ali. E mais, ele me fez uma outra pergunta. Em última instância, qual é o impacto que você quer com essa aula, para além do que você quer que eles saiam? Você conhece esses alunos? Você sabe como eles vão assimilar isso daí? E eu não sabia também. Então, essa foi uma primeira conversa que eu reproduzi com vários outros colegas meus de ensino. Essa foi uma pergunta que permeia, na verdade, toda a minha experiência, que ainda é muito pequena, mas eu acho que é uma pergunta que todos que estão interessados aqui têm que se fazer a qualquer momento num curso, dada a experiência de cada um, porque, mais para frente eu vou falar, impacta sim se você conhece os alunos, impacta sim se você se faz essa pergunta ao desenvolver uma aula, para além dos conteúdos que você é capaz de dominar, se você tiver muito esforço e dedicação. E essas eram um pouco as minhas dificuldades iniciais, quer dizer, não só com o Garcês, mas com a Marina e com outros colegas aqui da instituição, eu comecei a perguntar e levar materiais dizendo, e aí, o que vocês acham? E aí, eu estou indo dar uma aula em tal lugar, você acha que a aula está bacana? Você acha que a metodologia, enfim, o diálogo socrático, o role-playing e tantos outros, você acha que funciona? O perfil é esse e tal? E a ajuda deles fez com que, em alguma medida, eu conseguisse ampliar a minha reflexão e foi, em grande medida, por que esse programa hoje está sendo lançado. Bom, esse é um pouco quais são os âmbitos do auxílio que o Núcleo, não só nesse programa, mas em outros programas do Núcleo, em outros projetos, pode dar para o jovem docente e aqui para o antigo aluno. Jovem docente, não por uma questão de idade, jovem docente por uma questão mesmo de experiência. Qual a grande questão aqui? Eu acho que o Núcleo serve como espaço de compartilhamento, como muito bem falou a Marina. Assim. E qual foi a primeira iniciativa de compartilhamento que a gente tentou criar? Um evento de ensino jurídico aqui com diversas instituições em que a ideia era organizar um debate, não por uma mesa composta por grandes especialistas, mas a partir de grupos de trabalho. E o grupo de trabalho é uma figura muito significativa aqui para a escola, porque a ideia é você conseguir juntar muitas pessoas para discutir um tema prático e desafios práticos e criar uma agenda. Eu acho que talvez essa agenda seja o grande destaque do grupo de trabalho, para além de um debate dos problemas, que é, sim, os problemas existem, eles não são fáceis de você conseguir resolvê-los, mas você montando um cronograma e montando um conjunto de metas impõe uma responsabilidade quase que moral para as pessoas que fizeram parte daquele grupo de trabalho. E eu confio que esse formato possa ser capaz de trazer melhores resultados. E a ideia é que a escola se abrisse mesmo. A gente conseguiu parcerias com a Uniceub de Brasília, com a Universidade Federal do Pará, a gente conseguiu com algumas universidades aqui, como a Universidade de São Judas, todas universidades que reforçam o compromisso com o ensino, reforçam o compromisso com tentativas de inovar em metodologia e, principalmente, respondendo um pouco todas as preocupações que o Garcês mencionou no início da fala dele. Quer dizer, a gente tem que gerir um problema que é um problema que é intrínseco ao ensino jurídico aqui, ensinado talvez como no século XIX, mas, fundamentalmente, cada uma delas com perfis de alunos diferentes, pensando que como eu posso resolver esse problema, como eu posso inovar, como eu posso reforçar uma formação diferenciada para os professores que eu contrato e para os alunos que eu, eventualmente, quero, lá na frente, integrar no meu quadro de professores. Então, o evento tem um significado especial para o Núcleo, um significado especial para o programa, talvez
a gente conseguiu imaginar melhor o programa a partir do evento, e todos vocês estão mais do que convidados para novas edições, cada uma nas universidades parceiras que a gente enfim, tem se relacionado nos últimos tempos. Outros projetos, e é um pouco o que eu queria trazer para vocês, logo após o evento, durante conversas, tanto com o Garcês quanto quanto com a Marina, a gente falou, por que a gente não pensa em iniciativas que podem ser implementadas para o programa do mestrado acadêmico? E a gente falou, bom, vamos em alguma medida integrar essas iniciativas com as universidades parceiras que participaram desse evento. E a gente acabou criando a possibilidade dos alunos do programa de mestrado acadêmico, que estavam cursando a matéria de formação docente, a disciplina de formação docente, cursos de curta duração. E cursos de curta duração, que na verdade tinham uma temática só, que era a temática de introdução ao direito de desenvolvimento. Ministrar, exato. Exato. Eles iriam ministrar. Porque a ideia do programa de formação docente é uma disciplina, e uma disciplina de debates. Várias experiências docentes são compartilhadas na disciplina, mas não há nada como estar em sala de aula, não há nada como encarar alunos, muitas vezes alunos que estão numa idade muito próxima à sua. E a ideia foi criar cursos de curta duração, cursos de 4 semanas, de introdução ao direito de desenvolvimento, curso de um final de semana, uma maratona, um ciclo de formação, como projeto piloto. Quer dizer, a nossa ideia é que o formato se adequou à estrutura do núcleo e à motivação um pouco dos alunos do mestrado acadêmico. Foi um sucesso, foi muito bacana, a gente conseguiu fazer um bom curso na Sociedade Brasileira de Direito Público, a gente conseguiu fazer um bom curso também na Universidade de São Judas, e a ideia é levar essa ideia de curso de vamos dizer assim, cursos de curta duração, como pilotos para a gente conseguir mensurar um pouco experiências de antigos alunos e jovens docentes. E, por fim, veio a ideia de criação de um banco de casos, de agregar, em alguma medida, experiências de ensino desses antigos alunos, para que a gente possa ter um material tanto para refletir sobre o ensino jurídico, como um material para a gente para servir de compartilhamento de material didático mesmo entre outros professores. Um pouco, bom, deixa eu aplicar o caso desenvolvido no ano passado pelo professor tal e deixa eu entender um pouco melhor quais eram as intenções dele, o que ele imaginava com esse caso, como ele pode servir ao meu público, como ele pode servir à minha disciplina. Então, a ideia é que o programa de antigos alunos, novos docentes, também sirva para a gente fomentar esses projetos paralelos que podem engrandecer muito a experiência docente como um todo. Eu queria contar um pouquinho da minha primeira experiência nesse ano como docente de uma disciplina regular. Eu fui contratado pela Universidade de Ibirapuera para substituir uma professora de Direito Internacional. Da mesma forma que eu tive uma conversa tanto com o Garcês, agora eu tive uma conversa com a Marina e com o Garcês, um pouco na posição de, bom, me contrataram, se interessaram pela minha formação, se interessaram pela minha capacidade, mas eu estou substituindo uma professora que foi demitida a pedido dos alunos. E aí? Exato. Eu tenho alguma experiência, enfim, de ter estudado, de ter trabalhado conteúdos de direito internacional, mas não era meu tema de dissertação de mestrado. E, enfim, é uma área que eu tenho um profundo interesse e que conseguia pensar um curso, mas a minha pergunta para o Garcês é, e aí, como eu me apresento? Como eu apresento a minha proposta para uma universidade que eu não conheço, para um perfil de alunos muito diferente do que eu estou acostumado? Um perfil de alunos que trabalham o dia inteiro, um perfil de alunos que muitas vezes não tem a formação necessária para lidar com aqueles conteúdos, por déficit mesmo, enfim, déficit de ensino médio, que muitas vezes não tem capacidade ainda de organizar um texto conciso, claro, direto ao ponto. E muitas vezes eu não vou poder utilizar materiais em língua estrangeira, que é talvez um requisito em muitas das disciplinas de direito internacional. E aí, como é que eu faço alguma diferença? Que essa era a minha pergunta, quer dizer, eu queria que os alunos entrassem no curso de uma forma e saíssem de outra. Eu acho que, em sentido muito amplo, é isso que é um pouco o compromisso de um professor. E, em última instância,
olhar para o curso e tentar pensar, bom, como é que eu consigo retrabalhar esses materiais a partir daquele compromisso acadêmico que eu tinha feito e que eu confio, e que eu tinha imaginado que o programa de formação docente do mestrado acadêmico contribuiu para a minha vida. Quer dizer, como é que eu posso manter esse compromisso nessa estrutura de classe? E eu acho que, de forma novamente sincera, não só o Garcês, mas outros colegas meus falaram, bom, se o cara não tem formação de ensino médio, se o cara tem alguns déficits, o cara tem algumas vantagens. E isso eu fui percebendo ao longo do semestre. Quer dizer, é um aluno que, muito diferente do aluno aqui da escola, que está cada vez mais se tornando um aluno mais novo, de colégios muito gabaritados, com ótima formação, mas um aluno novo. É um aluno, o aluno da Universidade de Ibirapuera, do curso noturno, é um aluno com muita experiência de vida. O cara já viu uma porção de coisas na vida que você pode tentar utilizar dentro do processo de aprendizagem. Uma das coisas que, uma das metodologias que funcionam muito bem não foi a da aula expositiva para o aluno à noite, que metade da classe, quando eu lidava com temas de direito internacional, utilizando uma terminologia estrangeira, muitos deles dormiam, e eu acho que eles faziam muito bem de dormir, porque eu dormiria se tivesse a rotina que eles tinham naquele dia. Agora, o role-playing, métodos participativos, em que você conseguia trazer alguns conteúdos, explicar, dividi-los em grupo e tentar depois sistematizar isso ao lado da classe, em que você atribuía papéis, isso funcionou super bem. Então, em alguma medida, as soluções estão aí. E as soluções estão aí para cada tipo de público. Agora, eu só consegui chegar nesse denominador porque tive a possibilidade de ser assessorado, vamos dizer assim, ou ter a contribuição de grandes amigos que eu formei aqui no Núcleo de Metodologia. Por quê? Porque eles tinham tempo para me ouvir, eles conseguiam entender a razão das minhas angústias e eles conseguiram tentar pensar junto de uma forma muito sincera, que eu acho que isso é muito raro hoje em dia, como as minhas propostas, em alguma medida, como as alternativas para aquele público poderiam funcionar ou não. E depois conversar se funcionou ou não. Esse é o programa, na verdade, de antigos alunos novos docentes. É isso que a gente quer. Em primeira instância, é formar essa rede. Para além dos subprodutos que a gente vai criando ao longo do tempo, esses projetos pilotos, cursos de curta duração, eventualmente uma rede de oportunidades acadêmicas. Mas, em última instância, o que a gente quer é, bom, vamos montar uma rede que possa auxiliar todos nós que estamos aqui presentes para tentar modificar um pouco como a gente ensina direito. E o que eu consegui perceber, até mesmo por recomendação de outros colegas aqui, meio, aqui dentro da Direito de EV, como é que você consegue mensurar que essas atividades fizeram um impacto muito grande na formação desses alunos? Porque pode ser uma panaceia você simplesmente fazer atividades de ensino participativo em que todo mundo vai lá, dá cambalhota, pula, enfim, fala, você vai fazer isso, você vai fazer aquilo. Eu pensei, bom, como é que eu consigo avaliar? Eu vou pegar na minha prova final, que era uma prova dissertativa, uma prova que não valia tanto na nota, porque a minha ideia era utilizar outras metodologias de avaliação, mas deixa eu avaliar se eles conseguem, que tipo de pergunta que eu posso fazer, que tipo de conteúdo eles consigam ter um resultado melhor. Então, o que eu fiz? Eu peguei o tema de uma aula expositiva, coloquei no formato de uma pergunta, muito simples, aliás, pedi para eles responderem e coloquei os conteúdos trabalhados na aula que eu dei um roleplay, uma simulação de arbitragem na Organização Mundial do Comércio, e fiz algumas perguntas, comecei a pergunta com respostas fáceis e, logo após, coloquei uma pergunta muito difícil. O meu índice de acerto na pergunta referente à atividade do roleplay foi sensivelmente maior, na média da classe, do que da minha pergunta da aula expositiva. Isso me disse muita coisa sobre quais alternativas eu tenho e como é que eu me relaciono com aquele público. Eu tenho plena convicção que os alunos num perfil que muitas vezes é um perfil deixado de lado, quando eu ouço outros professores conversando comigo, dizendo, não, esse aluno não tem jeito. Até mesmo na proposta da OAB, que é, vamos fechar várias faculdades de direito porque nós precisamos reforçar o ensino de elite. Vamos deixar de lado esses alunos que não têm capacidade de se formar, de dominar todos esses conteúdos jurídicos. O que, que essa avaliação me mostrou? Essa avaliação me mostrou que, na verdade, não é só que esses alunos não têm condições de lidar com determinados conteúdos. É que a metodologia importa.
Eu acho que isso foi um grande ganho para mim, e isso que eu acho que o programa pode agregar muito a essa rede que a gente está formando aqui. Essa é um pouco a ideia, quer dizer, só para terminar a minha fala. O que, que a gente quer, né? A gente quer aqui montar essa rede a partir da seguinte iniciativa. A gente está montando entre hoje e o final da semana que vem a nossa página no Facebook para o programa Antigos Alunos Novos Docentes, em que a gente está convidando todos vocês. A gente está, inclusive, circulando uma ficha. Para a gente é muito importante a gente identificar qual o perfil das pessoas que estão aqui, para que a gente comece a compartilhar iniciativas, em primeiro lugar. E comece a ouvir propostas também. Bom, eu tenho um projeto piloto, eu tenho uma ideia, eu tenho um material com que eu venho trabalhando. Vamos conversar sobre ele? Vamos marcar uma reunião de trabalho? Da mesma forma que eu tinha mencionado lá no evento de ensino jurídico, a ideia de montagem de grupos de trabalho, né? E grupos de trabalho que alguns podem ser conduzidos pelo próprio Garcês, por outros professores de áreas específicas aqui da escola que se disponham a participar. A ideia é que a gente utilize a página do Facebook como nosso canal de comunicação. Novamente, reforçar a possibilidade de montagem de cursos de introdução a direito de desenvolvimento. A gente convida vocês também a serem docentes desses cursos. São cursos oferecidos de forma absolutamente gratuita em instituições parceiras. A gente quer fomentar uma área que é muito importante aqui para a escola. E, por fim, o convite para a construção dessa comunidade. Eu acho que mais importante do que esses projetos pilotos que a gente possa criar, eu acho que o engajamento e a motivação em participar de um experimento coletivo é o que pode fazer a diferença no ensino jurídico aqui, e pode fazer muita diferença na formação dos alunos que estão espalhados aí pela universidade. E a ideia é que a gente possa fazer um debate aberto aqui sobre experiência, sobre propostas, sobre sugestões. Enfim, obrigado. Pessoal, acho que essa é a proposta, mais ou menos. Acho que aqui é bem livre mesmo para a gente conversar sobre o que é que não ficou claro, o que é que a gente pode fazer. No fundo, é isso. Estamos querendo que tenha mais pessoas com compromisso sério de ensinar o direito, sem uma camisa de força metodológica, mas que tenha como ponto comum a seriedade da reflexão sobre como se ensina e, segundo, uma valorização do aluno que está à sua frente, o aluno real. Então, se a gente quer trocar uma ideia, pergunta, alguma dúvida, ou sugestão. Oi. Uma sugestão só para você falar dos livros, que eu acho que Marina falou. Primeiro, deixa eu... Essa piadinha do gato do Garcês, que já tem aí algum tempo, é porque um dos jeitos que eu apresento a questão da metodologia é com base naquele diálogo da Alice que todo mundo conhece, né? Que a Alice pergunta para o gato: o senhor pode me dizer, por favor, que caminho que eu devo tomar agora? E ele fala: onde você quer ir? Ela fala: não importa, na verdade, eu só quero sair daqui. Ele fala assim: bom, se você não sabe, se não importa onde você quer ir, não importa que caminho você vai tomar, né? Então, para a gente ensinar, para a gente educar, e sempre, claro, educar é conduzir, a gente tem que saber conduzir para onde. Para onde a gente quer ir e por quê. É claro que muitas vezes, e isso é muito comum no ensino jurídico, o cara dá aula porque dá prestígio para ele, porque é bom para o ego, dele, mas, e porque dá uma grana extra, completo orçamento. Mas é uma atividade para ele, não é uma atividade para o aluno. É uma atividade para ele. De prestígio pessoal, portanto, não requer muita preparação, não requer muita... que é completamente diferente do que ele faz no escritório. No escritório, ele pensa no cliente. Porque ele não fizer direito, ele perde o cliente. Então, a ideia é reverter isso. Assim, olha, nós precisamos saber o que nós queremos. Primeiro, se nós queremos dar aula para nós, é uma possibilidade. Se nós queremos dar aula para quem está na nossa frente ou não. Então, aí a gente construiu uma série de materiais com essas perguntas bem concretas, né? O que, que eu quero ensinar? A pergunta fundamental: por que, que eu quero ensinar isso? A resposta, porque está no programa, é péssima. É péssima. Porque esse foi o programa que me deram. Porque é importante de maneira genérica. Porque está no código. A pergunta por que, que eu quero ensinar isso é importantíssimo, pô. Não é?
Então, o que eu quero ensinar, por que eu quero ensinar, crucialmente, quem eu quero ensinar. Vamos falar honestamente, dá para ensinar um cara que, como a gente fala, comete erro de ortografia falando? Né? Dá para a gente, dá pra gente em sala de aula, qualificar esse sujeito, não de maneira paternalista, mas trazer esse cara para um debate. Acho que o Alexandre falou uma coisa muito importante, quer dizer, o cara pode ser muito ignorante, mas ele não é ignorante da própria vida. Ninguém é ignorante da própria vida. Eu sempre falo, se a gente for discutir política pública de transporte e violência policial, eu não sei quem está mais bem situado para discutir essas questões. Para dar um exemplo. Então, quem que eu quero ensinar e como é que eu vou ensinar? E como é que eu vou ensinar exatamente nesse contexto muito concreto de faculdades que a coisa que eles querem é que você não perca o aluno para o cara continuar pagando matrícula. Ou o aluno que quer só se preparar para a prova da OAB, ou o aluno que quer se preparar para concurso, portanto, ele não quer pensar muito, ou o aluno que só quer o certificado. Então, esses materiais, tem alguns no site aqui da GV, né, no workshop, está tudo disponível, tem um livro bem pequenininho, que a gente produziu, são 50 páginas, chama O Instante do Encontro, que é gratuito, download, pode imprimir, que são essas perguntas bem, bem simples, são perguntas, na verdade, para a gente debater. Então, tem esse material aí, e acho que agora a ideia é um pouco a gente tentar criar espaços, criar oportunidades e fazer um networking para pessoas, na prática, estarem ensinando. A ideia é que a gente aqui esteja um grupo de docentes, e que vai falar das dificuldades, das experiências. Eu tenho grande convicção que boa parte do avanço na parte do ensino tem a ver com relatos daquilo que deu errado, sabe? Meus grandes desastres em sala. Acho que esse é um episódio que a gente precisa dividir mais, além das histórias de sucesso que sempre as pessoas contam a próprio respeito, né? Mas então, mas tem um site aí que acho bem legal, cara. Obrigado. Só para ter uma noção, quantas pessoas aqui estão lecionando nesse momento? Uma, três. Três jovens docentes estão aqui já. Okay, agora, e quantas pessoas já lecionaram em algum momento? Não, já maior. Ok? E quantas pessoas são desajuizadas o suficiente para desejarem... Acho que todo mundo, né? Então, tá bom. Eu acho que a gente tem pretensões de dialogar internacionalmente, principalmente a América Latina. De certa forma, a gente quer primeiro fortalecer as relações aqui. A gente, não sei o quanto vocês sabem, mas a gente tem uma liga de escolas globais aqui na escola. Isso já está sendo um pouco embrionário, esse trabalho com os professores, esse diálogo com essas instituições. Mas o esforço que a gente quer nesse primeiro momento com os alunos, ex-alunos, é o diálogo nacional. Mas isso a médio prazo. A longo prazo, a visão realmente é América Latina e um diálogo internacional. Tem uma coisa muito prática, e essa sim imediata, porque o que a gente quer é que as pessoas estejam em sala de aula, né? Isso, no contexto nacional, é médio prazo, ou longo prazo. Mas tem uma coisa muito imediata que pode, de repente, se traduzir no encurtamento desse prazo de presença das pessoas em sala de aula, ou pelo menos uma colaboração mais forte. A gente teve essa liga de escolas de direito, que tem escolas de todos os continentes e tal. Teve o primeiro curso de verão agora lá em Portugal, lá em Lisboa. E a gente foi para lá para discutir como foi a metodologia, como foi isso tudo. E dentro das avaliações tem uma noção de que a gente precisaria ter pelo menos um curso baseado em casa. E é legal porque você tem aluno de todas as partes do mundo. Você tem chinês, você tem espanhol, você tem indiano, você tem brasileiro. É muito legal porque a discussão fica quente. Então, e a Liga está então pedindo que a gente ajude a formatar caso. E acho que a GV vai ter um papel muito importante na construção do caso, né? Então, por exemplo, se alguém tivesse interessado em ajudar a fazer propostas de um caso para ser aplicado num curso de 2 semanas... com alunos de diferentes experiências, de diferentes jurisdições, que esse que é o desafio, common law, civil law, situações,
Se alguém falar assim, olha, eu gostaria de ajudar a desenhar o caso, esse já é uma coisa que nós temos interesse e temos espaço. É, aí, claro que vai ter que ser pensado em inglês e tudo mais. Não, sorry. Não. Então, esse é uma primeira coisa. E aí, agora, claro que para a presença direta em sala de aula, a gente pensa primeiro no Brasil, e América Latina e lá. Mas esse do caso, para quem tiver interesse, é bem legal. A gente está precisando de quem queira ajudar a desenhar isso aí, esse caso. Eu brincava que às vezes eu dava. Meus cursos fracassavam tanto que eu dava curso semipresencial. Porque eu ia, mas os alunos não. Então era semipresencial. Não, mas eu tenho a impressão que a gente que trabalha também trabalha com área mais especulativa. Mas de maneira geral, isso é uma coisa que eu acredito, depois queria passar para os outros colegas. Sobretudo, eu acho, pelo menos para mim, ajudou bastante. Sobretudo nas disciplinas mais especulativas, é muito importante começar do concreto, eu acho. Eu sinto que, muitas vezes, a gente apresenta a teoria, pelo menos o meu limite sempre foi esse, apresentar a teoria para o aluno como uma resposta a uma pergunta que ele nunca fez. É como se eu entrasse na sala e falasse, pessoal, a resposta é Budapeste. Então, mas qual é a pergunta? Ou seja, a teoria aparece como fazendo sentido em si mesmo, né? E, pelo menos na minha experiência, melhorou muito quando, sei lá, eu penso... Eu comecei a tentar fazer o inverso, a tentar irritar os alunos o suficiente para a questão prática que a teoria busca resolver. Vamos dizer assim. Meu exemplo de brincadeira é o seguinte... Se eu fizer uma grande teoria sobre a relação homem-mulher, etc., e tal, provavelmente os alunos vão dormir, como o Alexandre falou. Mas se eu falar assim, por que sempre nos meus relacionamentos eu tomei o pé no traseiro? Ou por que eu só namoro com encrenca? Não é isso? O que acontece é que, quando eu parto do concreto e peço que os alunos se manifestem o porquê do concreto, rapidamente vem a resposta do senso comum. E, como professor, eu vou conduzindo ao limite do senso comum. O senso comum não dá conta disso. Falar que é por azar, é porque sou tolo, é porque isso não explica. E, a partir do momento em que o senso comum fica em silêncio, é que a teoria começa a falar. Mas aí, de outro lugar, aí o cara está interessado. Porque ele está preocupado. Aquele problema fez sentido para ele. E eu acho muito bonita a imagem que fala a questão da pérola, né? As ostras não produzem pérolas naturalmente. É só centrar um grãozinho de areia na ostra e irritar a ostra. É disso que sai a pérola. A pérola é a teoria. Eu acho que, em grande parte, nos cursos, sobretudo os mais especulativos, a grande dificuldade do professor é conseguir produzir a irritação que vai levar à necessidade da teoria. Então, eu não sei, claro, cada grupo tem uma coisa, mas certamente, por exemplo, quem estivesse discutindo Hobbes podia partir dos protestos de São Paulo antes de chegar em Hobbes e perguntar como é que as pessoas querem resolver o problema da violência nas passeatas. Se a gente desse a borracha em todo mundo, se não desse a borracha, se o pessoal tem que se autorregular, se não tem que se autorregular, como é que a gente faz com isso? Porque aí o cara fica já, é um absurdo, o outro fala, não... E aí o senso comum acaba, não sei, dos meus fracassos, um pouco que eu pude trazer foi que começar do concreto ajuda muito, porque desmonta o senso comum, porque faz uma coisa muito simpática também. Quando a gente começa pela teoria, a gente começa pelo que o aluno não sabe. A gente começa falando exatamente o que ele não sabe. Ele perde interesse assim. Quando começa falando da prática, ele começa falando do que ele sabe. Ele está interessado. Então, é o tipo de debate que acho que vale a pena fazer, né? Eu, por exemplo, o curso de teoria política é baseado em problemas concretos, assim, e a sua relação com as teorias clássicas atrás, é uma experiência que a gente está tentando fazer, eu estou dando um curso com o Ronaldo agora, e a gente está tentando fazer isso aí, está sendo um desastre, não, estou brincando. Vai estar indo. Eu não sei se alguém quer também, já como está gravando, né, falar que são posições minhas e não da... Honorável Direito GV, tá certo? Mas, primeiro, eu acho que nós corremos um risco enorme de transformar faculdade de Direito em faculdade de Advogado, primeira coisa. Acho que a OAB, que é importantíssima, que tem contribuições a dar,
Mas a OAB, no meu modo de ver, tem um peso desproporcional na política sobre ensino jurídico no país. Né? É uma fração da operação de direito é advogado. Isso é uma coisa. Segundo, por conta disso, nós estamos numa camisa de força, que é a questão de a gente estar muito arriscado a transformar curso de direito em cursinho para ordem. É o que o cara quer. Se ele tá, o que ele quer passar na ordem, por que eu vou ensinar? Tem que ensinar o cara a passar na ordem. E isso dá um enorme poder para a OAB. Um enorme poder para a OAB. Que também e é uma coisa meio paradoxal, porque esse poder aumenta à medida em que a reprovação aumenta. Se a reprovação caísse muito, se tivesse muita aprovação, talvez o poder do OAB diminuísse. É um paradoxo isso. Por isso, a questão não é o discurso, como o Alexandre falou, não é você aumentar a aprovação no exame, é você fechar a faculdade. Né? Eu tenho a impressão que essa briga vai ter que se dar em vários espaços, e a gente está tentando brigar em alguma delas. Uma delas é desnaturalizar a OAB como o único interlocutor autorizado com o MEC para falar sobre formação jurídica. Né? Acho que, no meu modo de ver, assim, tem as escolas da magistratura, a questão da procuradoria, as funções públicas, os advogados, os escritórios de advocacia, os órgãos públicos, não tem uma porção de atores que tem que sentar à mesa e pensar. Porque, na verdade, o desenho institucional brasileiro precisa muito de bons advogados, precisa de bons juízes, precisa de bom promotor, bom procurador, bom desenhador. E acho que a briga nesse momento, pelo menos, eu participo da Associação Brasileira de Ensino de Direito, na direção, nossa briga é trazer mais gente para a mesa, eu acho. E desvincular, eu tenho a impressão, essa leitura de exame da ordem, a aprovação no exame da ordem significa qualidade. Porque isso é uma brincadeira que eu fiz para provocar um amigo da ordem. Falei, bom, se aquilo que a gente precisa para ferir domínio do direito é o exame da ordem, ou seja, o diploma não adianta nada, não vale nada, então talvez a gente precisa se inverter. Não precisa fazer direito. Quem passar no exame da ordem pode advogar. Não tem advogado, não tem a faculdade de direito. O cara fez engenharia, passou no exame da ordem, deixa o cara advogar. Não é o exame da ordem que disse o cara sabe direito? O cara fez medicina, contabilidade, administração. Ele fez o exame, passou com uma nota super alta, dá OAB para esse cara. Ah, não é só isso? Bom, se não é só isso, então a OAB não pode ser a única pessoa a falar aí. Então, eu não sei, mas acho que a nossa briga, meu modo de ver nesse momento é, sem diminuir a contribuição muito importante que a OAB pode dar para o ensino de direito. Tem uma contribuição importante a dar. E tem muita gente tentando fazer isso. Mas é simplesmente falar, olha, o Brasil já passou a fundação das faculdades de direito de São Paulo do Recife. Já tem muito mais gente na mesa, vamos colocar mais gente. Agora, eu acho que é uma briga, e essa é uma briga política não só dentro do ensino, mas uma briga política porque a educação e os grupos educacionais e a OAB e outros setores tem uma influência dentro dos governos, de maneira geral, muito forte. Né? Mas eu acho que essa é uma briga que a gente vai ter que ter. E vamos tomar as pancadas e dar umas outras, mas não sei também se concordo. Mas acho que é isso. A OAB não pode ser o único interlocutor, de jeito nenhum. E reforçando um pouquinho, um pouco da minha experiência, um choque, na verdade, foi eu fiz uma enquete com os alunos da minha turma de Direito Internacional do semestre passado, quantos iam prestar a OAB nesse ano, desses 44, e quantos iam prestar a OAB na vida? Na Ibirapuera, né? Na Ibirapuera, na Universidade de Ibirapuera. E eu tive um resultado chocante. Nesse ano, iriam prestar dos 44, 8. Os alunos mais novos. Desses 8, dois conseguiram passar para a segunda fase, mas estavam ao lado do curso regular, estavam fazendo cursinho. Então, a faculdade importava menos para eles em relação aos objetivos de passar no exame da ordem. O restante dos alunos, pelo menos metade da minha sala, falou que nunca iria prestar a OAB e a razão pela qual ele entrou na faculdade de Direito não era para se tornar advogado. Esse é um dado que escapa da gente, que é a forma como as pessoas enxergam a razão de ser da faculdade de Direito para a vida dela. Então, quando a gente fala de empoderamento da OAB como única instância para a gente imaginar quem está apto a dominar o discurso jurídico,
tem um problema sensível, porque hoje eu tenho plena convicção que esses alunos do meu curso de Direito Internacional têm condições de discutir, por exemplo, tema de comércio internacional, que são disputas envolvendo o Brasil na OMC. Isso eu tenho convicção. Assim, todos que eu aprovei têm condições de ler uma notícia de jornal melhor e conversar com outras pessoas, com um advogado, e dominar relativamente esses temas. Esse cara tem domínio desse discurso jurídico específico, independentemente se ele vai prestar ou não a OAB, e metade dos meus alunos não vão. Então, reforça a pergunta até do Garcês. Por que a OAB tem que ser essa única instância para dominar esse debate? Esse cara está pagando... O bacharelado para esse cara fez sentido. Essa é a questão. É, tem uma coisa que está maluca. Porque a gente joga uma pipa de dinheiro, como se diz, em termos de FIES e ProUni, em faculdade de Direito. Mas, olha, onde é que está sendo ensinado o Direito atualmente? As faculdades estão cada vez mais certificatórias. O que tem de pós-graduação lato sensu, LLM, MBA, curso para magistratura, curso para procuradoria, curso para advogado, ou seja, parece que a formação real se dá fora da escola. A escola dá o certificado, mas você quer saber mesmo direito administrativo, você tem que fazer um LLM, um MBA, um lato sensu. Mas então vamos falar a verdade, vamos pegar esse dinheirama, porque se é só para certificar... Vamos fazer mais barato e pega esse recurso enorme, esse volume enorme de recursos financeiros e humanos e passa para ensino fundamental e médio, pô. Porque para certificar só não dá. Acho que temos duas perguntas. Você chega no LLM e você já sabe aquilo que estão te ensinando. De você perceber que a sua graduação foi completa nesse sentido, de que você não só vai extrair ali, mas principalmente você vai contribuir com os seus colegas. Então é essa sensação que me faz vir aqui, assim, de fazer assim, putz, aquilo que eu vivi, que eu pude comprovar lá fora, que foi um ensino de qualidade, eu quero que compartilhar com todas as pessoas. É, né? Legal. Então, primeiro, faz diferença, né? Faz toda a diferença. Então, assim, parabenizar a Direito TV em primeira mão e em segundo lugar, assim, criar talvez um incentivo para que todo mundo siga em frente com esse projeto, que realmente é muito bacana. É, mas os parabéns vão para você, porque acho que a faculdade tem que só dar as oportunidades para as pessoas fazerem aquilo que elas são capazes de fazer. Bom dia a todos. Bom, o que eu vou falar aqui é uma coisa que talvez choque algumas pessoas, ou desafiar, na realidade, a própria Direito GV. Eu acho que eu sou o único aqui que não é bacharel em Direito. Uhum. Eu sou contador de formação, entretanto, eu trabalho numa companhia... Bom, trabalho na Ernst & Young e eu sou diretor da área de investigação e compliance na Ernst & Young. E eu estudei direito, eu fiz o direito penal econômico aqui, cheguei a estudar também o bacharelado de direito, mas eu não concluí, e atualmente estou fazendo mestrado no Mackenzie e o meu tema de dissertação é estudo da corrupção. E o meu desafio no meu dia... 700 páginas! E o meu desafio no meu dia a dia é identificar profissionais para trabalhar na minha área. Porque, por exemplo, como eu falei, eu trabalho na área de investigação de fraudes, e compliance. E eu pergunto, quem é o profissional preparado para poder fazer esse serviço? Na minha equipe eu tenho contadores e advogados. E eu percebo que o advogado, ele conhece muito bem a legislação, mas ele não é capaz de analisar a operação da companhia. Então, o que eu quero sugerir aqui para a GV é preparar esse profissional para o mercado, porque, como o próprio professor falou, nem todos querem ser advogados. E esses que não querem ser advogados querem ser o quê? De repente, podem querer ser um investigador, um profissional de compliance. Então, nesse caso, ele precisa conhecer muito bem o funcionamento da companhia. E aí que eu quero propor... Não, mas aí eu fico muito contente, porque é algo que a gente precisa aperfeiçoar, mas já na nossa graduação, nós temos, obrigatoriamente, a disciplina de contabilidade. Mas não só contabilidade. Exato. Tem o que é obrigatório para eles é microeconomia, macroeconomia... contabilidade, e nós temos uma disciplina que se tornou obrigatória, que é contencioso empresarial. Que é justamente essa noção, quer dizer, a gente tinha uma noção bacharelesca de que eu precisava saber a lei, eu decorava toda a lei, daí eu ficava ali como se fosse uma espécie de Google jurídico, e o cara me dava coisa e eu falava a lei. Mas a minha obrigação não era resolver o problema, é falar a lei. Então, em geral, inclusive o advogado era o cara que apresentava problema. Falou assim, olha, eu estou precisando aqui fazer um investimento... Na Argentina, Deus o livre, não estou brincando. Como é que eu faço? O advogado falava assim, olha, isso não pode. Quer dizer, ele não era um cara que construía soluções,
Ele falava, o meu eu fiz, o resto é seu. E acho que isso é ruim para todo mundo. Então, esse desenho de ter uma pegada muito forte de contabilidade, macroeconomia, etc. e tal, que o pessoal fala, não, é porque a GV quer formar empresário, advogado empresarial, em parte é verdade também, mas é formulador de política pública. É muito fácil você falar, ah, eu quero que todo mundo tenha educação de qualidade, saúde de qualidade e vá para a praia no final de semana. Mas como é que você desenha em termos de recurso público e legislação isso aí? E sem esse conhecimento não dá. Por isso que eu acho que é uma briga forte, como falou mesmo. Porque para fazer isso, você tem que redesenhar o currículo tradicional de direito, que, vou dizer, o mercado para professor de direito, isso é uma coisa boa para nós, né? Mas o mercado para professor de direito está enorme. Mas é basicamente para você repetir a tradição, dar o certificado e as coisas que importam o cara aprende depois. Não é responsabilidade sua. Responsabilidade sua é manter o aluno na sala e terminar seu curso. Então, esse depoimento eu acho muito importante e a gente está tentando cada vez mais enfocar isso aqui, porque não é possível. A gente pega aluno, esses caras estão na faculdade, eles têm que rebater para o país. Não, só para complementar, até é engraçado, às vezes, quando a gente conversa com instituições, falam, ah, o meu sonho é que o cara tenha a mesma aula no Pará, em São Paulo, totalmente descontextualizado. E o que a gente está provocando aqui, justamente, é atividade docente refletida, né? Porque muitas vezes o professor Garcês fala muito isso, vai com PowerPoint e tá, em qualquer lugar, em qualquer contexto, e dá na mesma, né? É louvável o que vocês estão fazendo. Existe muita falha, realmente, no processo educacional, na formação que você tem no país, justamente na sua exposição. É a forma de pensar o direito que tem que ser avaliada para você poder mudar a metodologia de ensino. E, basicamente, o que mexe em tudo isso é a forma que você vai conseguir ensinar. Você tem professores que a gente... Isso eu vi na graduação, como vi também na pós-graduação. Não, assim, não aqui, eu fiz graduação em outra universidade. Mas você vê professores que simplesmente sentam na mesa, na bancada, e não tem nenhuma interação com o aluno. Lê o PowerPoint, ou seja, como for. Tive situações do PowerPoint, por exemplo, de professores que teve um caso que ele estava muito despreparado, levou um slide para a sala, disse assim, infelizmente não consegui levar o material impresso para vocês, vamos começar. Levou 120 slides. E dos 120 slides, ele começou a correr e disse assim, não, depois vocês leem isso aqui, depois vocês leem isso aqui. Quer dizer, a coisa foi passada, batida de uma forma que você não tinha nenhuma preocupação. É para se matar, né? É uma coisa assim, vocês dizem, gente, não dá para você ensinar dessa forma. Então, acho que a iniciativa de vocês é louvável, o que vocês estão fazendo, fazer o pessoal pensar no que mudar, interagir. As melhores aulas de direito na graduação ou na pós-graduação que eu tive foi justamente nesse sentido. A interação. Por exemplo, aqui na GV, o professor José Marcelo Proença foi meu professor fora daqui, na Escola Superior de Advocacia, quando eu conheci ele, fazendo mercado de capitais. E depois eu tive aula com ele na pós-graduação aqui. E ele tem uma forma justamente de interagir, de lidar, de ir até o meio da sala e não ficar no cantinho dele e puxar o aluno. Então, a forma como você explica e você consegue puxar o aluno é o que muda. E aqui só uma pergunta simples. Vocês têm uma metodologia, quando eu estudei aqui, que eu achava, uma metodologia não, mas uma forma de avaliação que eu achava muito boa, que ao final de cada aula, pelo menos na pós-graduação, você pediu o feedback de cada aluno sobre o desempenho daquele professor. Eu lembro que isso ajudava muito, tinha pessoas que opinavam. Vocês conseguiram mapear isso de uma forma que conseguiu mudar esse processo, essa metodologia, conseguiu, enfim, nortear de alguma outra forma o ensino de alguns alunos da graduação e da pós-graduação com base nisso? A gente tem, para diferentes espaços, diferentes tipos de avaliação, né? Na coisa era professor a professor. Isso acho que ajudou bastante. Acho que a gente está tentando aperfeiçoar essa avaliação para a separação ser em dois níveis, a avaliação do professor e a avaliação, vamos dizer assim, da aula ou do que você aprendeu, para separar um pouquinho. Porque é muito difícil você separar... Você vai com o santo do cara, você não vai com o santo do cara, tá certo? Mas pode ser um cara que você não gosta muito, mas tem uma boa dinâmica de aula e vice-versa. Mas, para dizer que a gente está fazendo, está tentando aperfeiçoar isso aí, inclusive para perceber o cara se avaliar e saber o que ele acha que aprendeu, como é que foi aquilo. Porque eu acho muito importante o que eu falo aqui. A gente, em outras áreas da atuação jurídica, como advogado, sobretudo, se você
não entrega resultado, você não tem cliente, mano. Você não recebe. É simple as that. Certo? O cara quer competência. Né? E, assustadoramente, muitas vezes, nossos professores prestam acima disso. O grande desafio, acho, das avaliações docentes é não transformar em Ibope. Porque o Ibope piora o curso. Quer dizer, o professor que exige, que pede, que tal, etc. e tal, o cara que está querendo dormir lá ou ficar no, mandando torpedo, detona o professor, porque... Então, o que nós estamos querendo fazer agora, e estamos fazendo bastante isso, com GVLO, com apoio também da pós, tanto lá do centro quanto o mestrado profissional e o acadêmico, ir aperfeiçoando o instrumento para que a gente possa, de fato, qualificar a aula, identificando o que são críticas que ele recebe pela sua virtude, porque a gente é criticado por coisas boas que a gente faz, né? Muitas vezes, a questão da corrupção, então, o cara é criticado porque faz a coisa certa. E o que é uma crítica realmente de metodologia? Mas eu acho muito importante, e acho que esse testemunho, assim, essa questão de que a gente sente isso, quer dizer, não é que é feio a coisa expositiva, é que, de fato, não adianta. Pô. Adianta muito pouco, muito pouco. Eu, pelo menos, a experiência que eu tive de aula expositiva, assim, o curso inteiro, o cara falando, era que eu me lembro disso. Daí você vê muita gente falando assim, eu tive isso na faculdade. Mas você sabe? Não, mas eu sei que eu tive. Pessoal, então, acho que eu vou passar para a Marina, para encerrar. Não sei se Cássio ou Alexandre querem fazer mais alguma coisa. Eu, de minha parte, quero agradecer enormemente. O café chegou, mas agora deve estar frio, né? Não, estou brincando na cara. Bom, só para fechar, eu queria agradecer. Pedir, por favor, a gente circulou aí um papel para ver o interesse de vocês, para a gente colocar o diálogo e para vocês trazerem também questões, sugestões, etc. Então, é um convite que a gente deixa hoje desse espaço aberto para todos vocês. Muito obrigada.